turismo, que para uno tener el apoyo es muy lindo. Tengo la suerte de que me pasa prácticamente a todos lados que voy. Soy un... Alô, alô, meus amigos, eu sou o Silvio Luiz novamente e com vocês, completando o time nesta transmissão, Paulo Betti. Olá, Silvio, olá a todos, eu realmente espero que este seja o jogo. Então, meu amigo Mauro, como é que você vê esse encontro? Com os olhos, é claro. São duas equipes que privilegiam o ataque. As defesas não são lá aquelas coisas. Ou seja, o melhor ataque vence o jogo hoje. O céu está cinza, carrancudo e carregado. Provavelmente haverá muita chuva por aqui. Procura espaço para...
foi ele. Quando era o jogado do Renato, ela foi lá. Nossa, nem começou e já tá 1-0. Um belo chute que bateu na trave esquerda e entrou. Duvido que era realmente ela. Sérgio Busquets. Está aí. Não deu nem para espantar o goleiro. Valeu a pena arriscar dali mesmo. Está marcado um fora de jogo. Chegamos aos 15 primeiro tempo. Agora que você tá com o ele entrou, dá para parar. Concluiu pro gol. Mais um chute errado. Deixa eu vou embora pro estádio. Seu Busquets. Eu só quero ver se a América vai aguentar essa pressão. Que coisa horrível. Sérgio Guedes. Defesa conserta tudo, mas espirra o taco e vai para escanteio. Todo mundo esperando o levantamento aqui para o meio. Está armado o barraco. A olho no lance. Foi ele. Quando era o jogado do Renato, ela foi lá. Ele cavou daqui, cavou dali, encontrou o buraco e aí, que beleza de jogada. No canto esquerdo do goleiro é quase sempre mais difícil. Bela conclusão. A galera tá impaciente com a atuação da equipe. Cinco minutos para terminar o primeiro tempo. Sérgio Busquets. Tô sentindo que tá faltando ligação aí. Não tá dando liga entre eles, não, hein? Aí, garoto, dá uma ajuda lá no canal do Matheus WJB. Dá uma ajuda lá, garoto. Se inscreve lá. Se liga, meu. Se liga. No primeiro tempo. É aquela história, né? Abre o placar, dá uma relaxada, sofre um empate e tem que buscar em 45 minutos o que perdeu no final do primeiro tempo. Meus amigos, 1-1 é o placar do primeiro tempo.
ficou e agora rolou na segunda etapa. Que grande jogo até agora. Ambos os times mostraram que irão em busca da vitória a qualquer custo. Sérgio Busquets. Neymar. Pelas barbas do Flamengo, preparada a sapatada. Luis Suárez. Mandou a sola pro gol. Pegou bem a bola e o goleirão segurou. Sérgio Busquets. Bola fora, é tiro de meta. Ih, fez a fieira, passou todo mundo. Sérgio Busquets. Entrada dura e que falta, hein? Levantou bem no meio da área. Foi dele! Ele não precisou cavocar muito não. Só tocar e marcar. Sobrou pra ele, ele botou no canto direito sem defesa pro goleiro. O árbitro aponta ao centro do gramado, fim do jogo. É, que vocês diriam? Estavam na frente, começaram com o filho, porque é pra cá, porque é pra lá, o que está acontecendo? Tomaram a virada. Ganhou o favorito e perder dele, mas poderia ter perdido jogando mais. Ou algo mais para os jogadores e também para o treinador. Nós terminamos a transmissão dessa noite. Muito obrigado, Mauro.
Eu não lembro dessa moça, não. Ela morava onde?